Do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 122, intitulada Frutos. A fala de Jesus anotada também no Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículo 20. Diz assim o nosso Senhor: portanto, pelos seus frutos os conhecereis. Comenta, Emmanuel. O mundo atual, em suas elevadas características de inteligência, reclama frutos para examinar as sementes dos princípios. O cristão, em razão disso, necessita aprender com a boa árvore que recebe os elementos da providência divina através da seiva e converte-os em utilidades para as criaturas. Convém o esforço de autoanálise a fim de identificarmos a qualidade das próprias ações. Muitas palavras sonoras proporcionam simplesmente a impressão daquela figueira condenada. É indispensável conhecermos os frutos de nossa vida, de modo a saber se beneficiam os nossos irmãos. A vida terrestre representa oportunidade vastíssima, cheia de portas e horizontes para a eterna luz. Em seus círculos, pode o homem receber diariamente a seiva do alto, transformando-a em frutos de natureza divina. Indiscutivelmente, a atualidade reclama ensinos edificantes, mas nada compreenderá sem demonstrações práticas, mesmo porque, desde a antiguidade, considera a sabedoria que a realização mais difícil do homem na esfera carnal é viver e morrer fiel ao Supremo Bem. Emmanuel, comentando o Evangelho de Mateus, capítulo 7, versículo 20. Portanto, pelos seus frutos os conhecereis. Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz.